A cumplicidade que Emmanuel Macron tem demonstrado com Donald Trump na visita aos Estados Unidos prolongou-se no Congresso americano. Exatamente no mesmo dia em que há 58 anos Charles de Gaulle falava nesta Câmara, o atual presidente francês foi recebido com vários momentos de aplauso durante o discurso. E, na verdade, grande parte das palavras de Macron não foi propriamente no sentido do seu anfitrião. O chefe de Estado francês salientou que é necessária uma nova ordem mundial para o século XXI contra as tendências nacionalistas e de isolacionismo. Guerras comerciais não fazem sentido, apontou, porque acabam por atacar os empregos da classe média. Os Estados Unidos ainda vão regressar ao Acordo de Paris porque, pergunta, qual é o sentido da nossa existência se não deixarmos um planeta habitável para os nossos filhos? Por último, esclarecimento de dúvidas. A França continua a defender o atual acordo nuclear iraniano, mas não se opõe se os Estados Unidos propuserem um compromisso abrangente.